Bora, pessoal. Uma boa noite a todos. Que Deus abençoe cada um de vocês. Mais um videozinho aí, pessoal. Nós que tem uma simpatia aí. Nós que somos nordestinos. Nós tem a cultura de fazer fogueira. Quem vive aí no sul, que é nordestino, sabe que nós sempre faz uma fogueirinha. E essa é uma fogueirinha de São Tonton, pessoal. O santo casamenteiro. Eu me casei com a dona Adriana, ela tá ali, ó. Me casei mais ela nesse santo. Foi, dona Adriana? Dona Adriana tá com vergonha, pessoal. Aí é uma fogueirinha, pessoal. Para o Santo Antônio. Tá o nosso vaqueirinho aqui, ó. João tá chorando, que o papai dele tá passando uma rede ali, pessoal. Aí ele ficou com medo que o papai tinha ido embora, mas foi nada. O João tá por ali, ó, tirando a carroça de mão branca, que acabaram de fazer a ração, pessoal, ó. E aí, João? Olha aí, João, pra mostrar o mão branca, João. Acabou de tirar da carroça, pessoal, ó. Esse aqui é o nosso mão branca, né, Gabriel? Né, João Vitor? É. Ó, o João Vitor aí, pessoal, ó. As mãos brancas e os pés, tudo branco. Roger tá por ali, e aí, Roger? Ó, um vidinho aí, Roger, pra gente botar no canal. Olha aí, pessoal. Ele tá atrás do papai dele, Gabriel tá por ali. As bandeirolas tá aqui, ó. Hoje é 12 de São João, pessoal, de 2023. Nós só temos a agradecer a nosso Senhor Jesus Cristo aí pelo mais um dia de vida que acabou de anoitecer, né? E o João tá ali, rapaz, com medo que o papai dele fosse embora. Mas não foi não, João, tá ali, passando na rede. Maria tá ali, ó. Maria ficou com vergonha sem querer aparecer, dizendo que o menino foi embora, foi o menino chorar. Dona Adriana tá aqui, ó. E aí, dona Adriana? Vamos se casar, né? Eita, fazer uma festa aí na fazenda, pessoal, ó. Isso é a fazenda JP, pessoal. Homenagem aí ao o meu papai, que Deus a tenha já, né? Homenagem a ele aí, ao José Pereira, pessoal. José Pereira. O nome do meu capril também é homenagem a ele. E tudo que eu sou hoje, agradeço muito a Deus, e é tudo representando ele, pessoal. Até o nome dele eu preservo, e preservo o meu também, que é uma coisa que ele tinha, que aonde ele andava, o nome dele era bem conhecido. Ele comprava uma galinha e comprava um touro. Aonde ele chegava, era uma coisa que ele preservava muito, o nome dele. Isso aqui é a sede da fazenda. Estamos por aqui, pessoal. Deus quiser, vai sair bastante vídeo aí, com a graça de Deus. Uma boa noite a todos, que Deus abençoe cada um de vocês. Quem não for inscrito no nosso canal, se inscreva. Ative o sininho aí, pessoal, para não perder nenhum vídeo que a gente colocar no nosso canal. Deixa o like e compartilhe, pessoal. Mandar um abraço aí ao nosso amigo Cristiano e a esposa dele. O nosso grande colega aí do YouTube. Nosso amigo aí, seu Severino das Cabras. Um abraço, seu Severino. Do Capril São Rafael. Nenê. Seu Nenê, né, Gabriel? Seu Dido aí, de Santa Cecília, pessoal. Seu Djalma. A todos aí, pessoal, que acompanham o Capril São Rafael.